Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do seu canal informativo sobre o mundo 2D e 3D. Muitos de vocês fazem perguntas de como conseguir um emprego em estúdios de jogos, aonde achar vagas, então nesse vídeo eu vou passar algumas informações bem importantes e sérias. Esse vídeo é fruto de pesquisa e entrevista com pessoas do ramo que sempre me ajudam com o conteúdo desse canal. Esse vídeo vai esclarecer muitas coisas, por isso eu peço que veja até o final. Muitos pensam que trabalhar em um estúdio de jogos é algo de outro mundo, está fora da nossa realidade, quando na verdade não é bem assim. Quando você precisa de um emprego, você busca em algum lugar. Tipo, existem dezenas de sites sobre o assunto. Para a área de games, não é diferente, mas os melhores são sem dúvida sites da própria indústria. Por exemplo, nesse vídeo vamos usar o Games Industry e o ArtStation como exemplo, mas na descrição eu vou pôr algumas outras opções. Mais uma vez, peço que preste bastante atenção. O ArtStation é interessante porque ele é um dos maiores sites de portfólio para artistas do mundo. Lá você encontra amadores e profissionais. Artistas ao redor do mundo costumam fazer seu portfólio lá. Vale destacar que o melhor currículo de um artista é o seu portfólio, não é a faculdade ou quantos cursos ele fez. Se um cara estudou em 10 escolas de efeitos visuais da Europa e seu portfólio não for bom o suficiente, não tiver trabalhos de qualidade que demonstrem as suas habilidades, não vai adiantar de nada, viu? E qualquer um outro que seja melhor pode pegar a vaga. Pode ser um cara que aprendeu até sozinho ali, mas tem um portfólio rico com trabalhos de excelência, com trabalhos de alta complexidade, e com certeza ele ficaria com a vaga no seu lugar, mesmo você tendo estudado aí em qualquer escola top do mundo. O site ArtStation é tão grande que a própria Epic comprou. Eu já trouxe essa informação para vocês. Bom, no site você tem a aba Jobs. Você tem três opções: procurar um trabalho, procurar um artista ou procurar um estúdio. Vamos eliminar a segunda opção, que é procurar um artista, pois não estamos atrás de um artista. E se você estiver precisando aí de repente de um modelador 3D, eu recomendo o Daniel, que é um modelador excelente. O link dele aí está na descrição. É um cara muito capaz. Pois muito bem, a primeira opção, procurar trabalho. Ao abrir, já aparece as vagas de trabalho, país, também mostra se a vaga é permanente ou temporária, se eles dão suporte à passagem para você ir para lá. Depois que você acha a vaga que você procura e clicar no título, você tem acesso a toda a descrição completa da vaga. Nessa parte, eles dizem o que é a vaga, o que eles esperam, as habilidades que eles exigem que você tenha, suas responsabilidades e também falam sobre a empresa. Na ArtStation, você acha quase todos os grandes estúdios anunciando, assim como pequenos também. Você tem informações como o link, né, que te direciona para a página do emprego, o e-mail da empresa. Existem alguns anúncios que mostram o salário. Uma coisa importantíssima é que você precisa dominar o inglês. Alguns anúncios de trabalho deixam isso bem claro, mas a grande verdade é que todos precisam que você saiba falar inglês. E também você precisa ser muito bom naquilo que você faz. Se, por exemplo, você é um modelador incrível e a vaga está lá, uma vaga de modelagem 3D, você cumpre os requisitos, a empresa te ajuda até na questão do visto, da passagem. Essas informações geralmente ficam na vaga. Geralmente eles dizem com o que eles ajudam. Enfim, eu já li até algumas vagas de algumas empresas que ajudam com lugar para ficar e tal, mas é raro, geralmente é mais com ajuda ali de custo. Enfim, o lado ruim é a questão da experiência. Existem vagas que já pedem com experiência de tantos anos naquela função, então para quem está começando, ainda mais aqui no Brasil, é meio complicado. Mas assim, não são todos, né? Não é todo anúncio que faz esse tipo de exigência, mas você encontra. Na terceira opção, achar um estúdio mostra o perfil de dezenas de estúdios. Estúdios esse que você pode acessar o site e ir lá na parte de jobs e tentar algo com essa empresa. Ou se de repente você precisa, né, achar um estúdio para fazer um determinado tipo de serviço. É engraçado que você acha até a Diorama Digital, que é um estúdio de Recife que já trabalhou com vários estúdios AAA e já fizeram várias coisas incríveis em games, como no Just Cause 4, no Horizon Zero Dawn. É um estúdio brasileiro incrível. Outro site que eu mencionei aqui foi o Games Industry, que funciona da mesma maneira da ArtStation. Você acessa, ele diz lá a vaga, o que que a empresa tá querendo, quais são as habilidades que você deve ter, tudo detalhado. Então, geralmente, nesses anúncios tem um link que te direciona para a pasta lá que você deve preencher. E assim, caras, se você cumpre todos os requisitos, se o seu portfólio é muito bom, você tem grandes chances, sabe, de ir trabalhar. Isso aqui não é vender ilusão, não.
não é a verdade, entende? Essas empresas, elas procuram bons profissionais. Se você navegar nessas vagas de emprego todos os dias, assim, só por curiosidade, vamos dizer assim, cara, você vai achar vagas todos os dias, porque essa área de desenvolvimento de games não para de crescer e eles sempre estão precisando de gente. E o curioso é que nesses anúncios é interessante você ver, porque você vai percebendo as áreas da indústria de games que eles mais pedem pessoas, que mais precisam de pessoas, certo? Então isso acaba sendo bem educativo, vamos dizer assim. Mas e você, o que achou aí da ideia, o que achou do vídeo? Deixe seu comentário, ele é muito importante para mim. Que Deus abençoe você e sua família. Realize todos os seus sonhos e um forte abraço. Conhece o Blender 3.0? Que tal aprender a modelar, animar, texturizar, renderizar e muito mais, pagando uma única vez, um preço bem abaixo do mercado? Adquira já o curso Do Zero ao Blender e realize os seus sonhos. Eu te apresento o melhor e mais completo curso de criação de jogos 2D usando o Game Maker. Ele conta com mais de 5 mil alunos e 2 mil aulas e um professor profissional com mais de 15 anos de experiência. Ah, Vitor, eu não sei programar, relaxa e confia. Você vai conseguir trabalhar e viver da criação dos seus jogos. Acesse o link que está na descrição e veja tudo que o curso oferece.